Você já reparou que durante as operações de suas máquinas CNCs, algumas impurezas e óleo lubrificante acabam sendo direcionados para o tanque de fluido refrigerante? Hoje você vai conhecer o Skimmer, equipamento que vai te ajudar na limpeza do tanque, trazendo economia nas trocas do fluido. Temos à pronta entrega os modelos de fita e de disco. Te ajudamos a selecionar a melhor opção para a sua máquina. Achou interessante? Conheça todos os nossos produtos mandando uma mensagem.